Quando eu disser 3, 2, 1, atacas. Olha, o primeiro, estás vendo aquela parte ali de cima, é quando quebrares é rápido. Porque ele vai estar aí. E temos que bater os dois com força. Ai, estão aqui dois, acho eu. Dois, estão dois, são dois. Estão dois comigo. Já meteu uma porta. Tomei coração. Tomei coração. Espera aí, estou a comer uma maçã. T barra TP. Rico, tu vais colher. Vai para cima deles. Só eu é que não posso morrer. Vou dar outra vez TP. Eu disse que era difícil, vai. Eles quando morrem dropam peixe. Vai, vai. Esta foi a melhor técnica que já vi na vida. Um focal matar e o outro dar TP. Ah! Isso, recua, eu vou. Matei um. Consegue-se buscar o item. Não, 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 eu vou morrer. Rápido, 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 vai, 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 vai. Só falta um boss, que são três bosses. Isto é muito raro o que aconteceu para nós, Vico. Tens que ver a sorte que nós tivemos. Eu acho que os chunks foram apagados da nossa casa. Ah não, bora. Bora outra. Vamos voltar. Espera aí, só não tenho um barco. Deixa-me fazer. Que eu agora estou próprio. Temos que levar comida, mas já conseguimos uma esponja. Tenho. E vou levar uma Golden Apple. Onde é que tu estás? Estou a ver o teu nick. Já. Estou aqui, bora. Tens. Olha, toma mais uma Golden Apple. Estou aqui atrás da tua casa. Toma mais uma Golden Apple. Come-a quando tiveres em perigo. Ela é barata de fazer. Ela é barata de fazer. Então dá-me cá ela para se eu estiver em situações críticas. Tenho melancia. Bora, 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 embora. Como já percebeste, estamos com uma enorme sorte. Ah, não estamos? Tu preferias lutar com aqueles dois bacanos em área aberta? Onde vais ter... Onde ias ter mais deficientes a chatear-te a tanga? Até parecemos iguaizinhos. Ao infinito e além, o quê? É a Yard. Vou tentar pegar aquela porta ali do início. Foi aqui que é aqui que estamos. Estes bacanos têm tridente, se calhar podia ser útil, o tridente. Ai, essa merda. Eu vou parar ali em cima, temos que ser rápidos, senão estes bacanos partem-nos o barco. 3, 2, 1. Tem que tentar por baixo. Eu vou por cima. Ah não!
Só agora é que me lembrei que ainda está o bacano vivo. Matei, matei, matei. Vai para a porta. Para a porta. Podes. Bora, bora, bora. Ai, eu buguei a porta. Está ali um bacano. Ai! Mas não me fujas? Não é por causa do efeito que o bacano está. Era por isso. Estou aqui, estou mesmo embaixo de ti. Não, eu vou morrer. Mete uma porta, Vasco, rápido, bem. Ah, não, não. Volta, volta, Vasco. Recuperou. Temos de chegar à sala das esponjas. Vou beber o meu primeiro leite. Moço, Rico, estás-me a empurrar para fora? Rápido, aproveita. Não, aqui já. Aqui é o último andar. É aqui. Moço, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Vem, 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 vem. Vem, Henrique. Entra, entra. Isso eu tenho que entrar. Tu mataste-me quase. Deixe-me com a espadada. Estamos na área certa. É esta área que vive o segundo boss. Só que apanhámos uma meio cagadinha. Está toda escarafunchada. Mete porta, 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 Vasco, vai. Golden Apple. Agora um leitinho para refrescar. Entrei na sala do primeiro chefão. Do terceiro chefão. Não, não é sala. Mas ele deve estar perto. Ai, rápido, rápido, mete porta. Mete porta. Rick. Ai, ai, ele dá-me um. Rick, sai. Já te salvei. Esses gajos têm uma mecânica um pouco diferente. Eles já emitem um laser. Não, não. Bora, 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 bora. Aproveitar esta porta. Não, rápido, fecha. Não sei encontrar a sala do segundo boss. Vamos ter que abordar agora uma estratégia diferente. Vamos subir. Temos que voltar ao nosso ponto inicial. Moço.
Rico, eu vou-me matar. T/Vascoli TP. Não morras, Rico, é só que eu te peço. Mata-me, rápido, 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 mata-me, estou atrás de ti. Rápido, aqui. Vascoli, tu, Rico. Agora eu consigo quebrar para cima durante uns momentos. Ah, merda, merda, merda. Peraí, peraí. Vou morrer, vou morrer, vou morrer. Eu continuo aí a explorar. Eu vim cá para cima por outra razão. Segue-me. Não. Nossa. Aí buguei. Não morras, Rico. Contra o chefão. Não, não. Mete porta. Não, não. Rico, não morras. Eu encontrei o chefão. Acho que encontrei uma sala das esponjas. Não. Entra na porta. Encontrei aqui um cantinho de refugiado. Aquilo parece a sala das esponjas. Eu rezo para que seja. Tá aqui, Rick. Tá comigo. Tá comigo. Tá comigo, Rick. Rick, STP. Espera aí. Já tenho aqui. Mata-me, Rico. É a única forma de sair daqui. O machado. Espera. Vascoli, tu, Rico. Espera aí. Ai, eu caí isto tudo. Porque agora eu consigo cobrar. Em teoria, espera aí. Com uma paia mais rápido. Bora, sai! Olha, ataque! Não, Rick! Rick, espera aí! Espera, Rick, não vais! Espera aí, é melhor eu fugir! Rick, tu vais à escola, vai, vai! Rico, cuidado, ele vai estar atrás quando tens esse segmento. Tu consegues o ir matando pouco a pouco? Ai, ai, inútil. Pera, pera, pera. Se eu te der TP, eu morro. Rico, tu vai à escola e vai, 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 vai. Vai tentando matar pouco a pouco. E depois isto é nosso tudo. Não nos temos que preocupar. E podemos ir à sala das esponjas de boas. Sim, eu sei. Rico, tu vais colher. Vai indo, vai indo, vai indo, vai indo. Pouco a pouco. A galinha chupado. Diz quando. Continua-lhe a bater. Boa, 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 boa. Rico, tu vais colher. Agora já podes andar de boas. São só aqueles bacanos irritantes. Agora já podes partir blocos, à vontade. Para encontrarmos a sala das esponjas. Mata-me. Não, mete aí, segura e mata-me. Mata-me.
Que é para tirar esse efeito negativo. Dá-me uma. Mais uma. Mete lá, segura-te. Acho que corre tu, Rico. Agora eu vou fazer isto tudo à vontade. Mata-te, não faz mal já. Não, não consigo meter a porta. Ainda há outro boss! Rico, tu vais colocar. Há outro boss, Rico. Vai procurando aí. Que eu me lembro eram só três. Se é que eu me lembro. Minha memória pode estar má, mas. TP? Bye! Imagina fazer isto no hardcore. Imagina as pessoas que fazem isto no hardcore. Coitadas. Eu perdi a minha espada. Só tenho mais 4 Doras. Não, está aqui, esta Dora foi burra. Tinha ali uma. É tão boas comigo. É um pouco uma parte chata de explorar isto aqui. Rico, não morras, que eu já morri agora. Vais correr tu, Rico. Encontrei uma sala das esponjas. Estás a ver? Rico! Podes fazer o obsequio. Estou a tirar print às curtas. Está aí alguém? Mata-me primeiro, mata-me primeiro. Isso. Vai dando, vai dando. Podes ir dando covadas. Só não morras. Vais com o teu filho. Que é para eu quebrar estas esponjas todas. Elas são bem úteis para secar o oceano e essas bostas. Quem disse? Bora.
10 segundos. Rito Vascoli. Não, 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 não. É agora. Espera, 10 segundos. Moss. Ai, deste-me uma patada, tu nem sabes. Rick, se eu levo este dano. Pera, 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 antes que eu morra de oxigênio. Rico, tu vais correr. Não, eu estava aqui num sítio seguro. Boy. Puxa a porta, muito obrigado. Eis, brinca. Isto bacana, estava quase a acabar de minerar o ouro. O quê? Não, eles nascem naturalmente. Rick, Rick! Não, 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 não tomei agressão. Não, rápido, rápido, rápido. Não bugues, Minecraft. Vai, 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 vai. Eu sou um gênio. Ei, eu fiz jogada de mestre. Joguei muito agora. Nem sabes a jogada que eu fiz. Xis, sou no LeBron James disto. Ainda tens muitas portas. Ah, já apanhei o menu fatigo. Encontrei o boss. Rick, encontrei, queres TP? Rick, tu vais correr. Rápido, rápido, rápido. Está aí o boss à frente. São dois. Dois, mas... vai-os matando. Que eu não tenho vida para isso. Mataste um que eu vi. Bem. Bora, Rico. Eu confio. Então não eram dois? Já mataste os dois? Dá-me algumas portas. Que eu já não tenho nenhuma. T-
Thanks. Eu vou-me tentar aproximar dele, sem morrer. Tens que abrir a porta. Ai, oh Rick, que puta de susto. Bora, Henrique. Tentar chegar mais perto. Ai, não. Não, não, não. Está ali o Elden Guardian a focar-me. Henrique, eu morri. Espera aí. Vai, Henrique. Vai. Até acho que vai ser a nossa última salvação. Boa, Rick! Eu não me lembro de serem 5, isto pode ter sido uma nova atualização, mas eu não me lembro. De serem 5 bosses. Partiu o teu capacete. Aí, ó, Rick, estás fodido. Vai, vai. Aí eu estou a contar um pouco a vida. Espera aí. Rico, tu vais colher. Mata-me, mata-me, pera. Volta para aqui e mata-me. Mas agora fica escondido. Bora. O ataque. Estávamos só a matar o Elden Guardian. Agora vá buscar as esponjas. Já notaste que eu estou aqui ao teu lado. Boa. Acho que até foi uma boa exploração. Matámos todos os Elden Guardians. Estamos em que dia? Yeah, também concordo. Dia 26. Olá, o Ricardo Goja não está aqui a jogar. Eu preparei-lhe, podemos dizer, uma trapezinha. Eu e ele estávamos aqui a lutar, ele jogou logo neste local. Estão a ver? É impossível escapar desta trap, eu vou mostrar. A não ser claramente que ele faça um... Filha da puta. A não ser claramente que ele faça um MLG. Coisa que o Ricardo não tem, não domina nada. Não sei porque é que aquela vez bugou. Impossível. A não ser que o Ricardo chegue aqui e faça isto. Espera aí, é agora.
Ah, eu já percebi. Até para funcionar isso é porque eu estava. O trepado funcionar.